sobretudo o Brasil, Paula, lá vem pela direita, vai encarar a marcação da Tereza, partiu o arremesso. E vem para um novo desafio, Tereza Edwards. Fez a infiltração, foi para cima, não, valeu. Tereza tomou no ar, o Marco vem no rebote, olha a Paula, recebeu na frente, está passando vai ali, encarou a Tereza Edwards. Final. Tereza Edwards vem bem pro jogo, arremessa e coberta. Brasil sai pro jogo, olha só a seleção americana marcando pressão na saída de bola. Muito tarde. Marca. Tereza Edwards vem. Dobra a marcação do jogo. Olha a bola pra 8. Não parar no relógio, não, hein? Olha a Paula. Vai encarar a partida. Uma assistência. Silvia recebeu. Duas assistências. Isso é intencional. Isso é intencional. Se não der, porque não quer. Vai complicar o jogo. We'll be right back.
It's showtime. Showtime. So you ain't gotta wait in no line. Showtime. It's showtime. Showtime. So you ain't gotta wait in no line. Yeah. Campeão Pan-Americano em 91, campeão mundial em 94, vice-campeão olímpico.